Oi, gente, tudo bem? Paulo Tavares aqui do canal Seja Violeiro e agora trazendo mais uma música, um grande sucesso, A Majestade do Sabiá, música do Jair Rodrigues, gravada também pelo Chitãozinho Chororó, composição, se não me engano, da Roberta Miranda, viu? Uma grande música mesmo. E eu vou explicar para você bem detalhado, bem facinho para você aprender, para você poder tocar aí com perfeição essa música maravilhosa, A Majestade do Sabiá. Ó, e é o seguinte, aqui na descrição do vídeo tem um link que você pode clicar onde você vai encontrar um e-book totalmente gratuito. São mais de 50 músicas cifradas para viola, todas elas revisadas. Isso é muito bacana, porque você fala assim: ah, professor, mas tem música cifrada na internet o tanto que a gente quiser, mas não revisadas. Você pode observar que sempre que você pega algumas músicas aí em alguns sites, a hora que você vai tocar tem alguns erros, tem alguns acordes fora do lugar. Esse e-book não, tudo revisado pessoalmente por mim, tá bom? Eu revisei música por música. E um dicionário de acordes com acordes na afinação em Mi maior e em Ré maior. É um material muito útil e vai ser muito bom para você que está estudando, para você que está aprendendo ou para você que quer aí sistematizar o seu repertório na viola. É só clicar no link aí que está na descrição do vídeo e baixar, beleza? E-book do professor Paulo Tavares com músicas cifradas para viola e dicionário de acordes. Também queria te pedir para você se inscrever no nosso canal, curtir o vídeo. E ativar também as notificações para sempre que a gente postar um vídeo novo, uma música nova para você estudar, vai chegar lá te avisando: ó, o professor Paulo Tavares colocou uma música nova. Isso aí ajuda muito o nosso canal a crescer e eu fico muito grato se você fizer isso, tá bom? E vamos agora então aprender a música. Primeiramente eu vou tocar ela no contexto geral, para você ver a música, né, no seu contexto, e depois eu vou tocar nota por nota com a computação gráfica para você estudar, para você aprender. Vamos lá! Então, você observou que é uma música muito simples, muito fácil. Ela é feita na escala de Mi maior, aqui na primeira e segunda corda, tá? Então, muito facinho mesmo. Você não vai ter dificuldade para estudar e aprender essa música. Eu sempre digo: veja o arranjo dentro do contexto da escala. Você tem que olhar com muita clareza quando você toca uma nota aqui. Você tem que perceber que você está na primeira, segunda, terceira, quarta e quinta notas dentro da escala. Você não pode ter dúvida disso. Isso aí depende muito da sua evolução para você conseguir, com o tempo, tocar sozinho os arranjos, aprender os arranjos sem precisar de necessidade aí de aulas para aprender isso, tá bom? Então, aqui a gente tem o seguinte, ó. Ele fez aqui, ó. Ó, duas aqui. Duas aqui, aí mais duas chegando, e mais duas saindo, e duas aqui, ó. Então, primeira parte, ó. Mais uma vez, ó. Pode fazer a martelada aqui, ó, se você quiser, ó. Ó. De novo. Mais uma vez, ó. De novo. Aí vou lá na última nota aqui, né? Ó. Ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, um, dois, um, dois. Fazendo tudo agora, ó. Mais uma vez.
Então é só isso. Você faz esse arranjo duas vezes, pronto, você já matou a música. Muito fácil, muito simples mesmo, tá bom? Encara com simplicidade, porque realmente ela é muito simples. Aí você pode ornamentar, fazer algumas coisinhas para ficar mais bonito. Por exemplo, ó. Ó. Tá vendo? Ou. Tá vendo? Aí pode arrastar lá, ó. Ó, tá vendo? Ó. Tá vendo? Ó. Então você pode ornamentar fazendo umas ligaduras, fazendo umas marteladas aqui, ó. Para ficar mais bonita a música, beleza? Então foi aí a música A Majestade do Sabiá, música do Jair Rodrigues, né? Muito fácil, muito simples mesmo. Você vai conseguir tocar com muita facilidade. Baixa o seu e-book gratuito, clica no link e também deixa sua curtida no vídeo. E se inscreva no nosso canal, que você ajuda muito o nosso canal a crescer, tá bom? E em breve, música nova, e toda semana uma música nova para você aprender, para você estudar, para você crescer no estudo da viola. Eu fico muito feliz de você estar com a gente. E se você tiver gostado, também compartilha com seus amigos, com seus parceiros aí que tocam viola. Dá uma olhada no canal do Paulo Tavares lá, você vai ver que canal bacana, Seja Violeiro. Você ajuda muito a gente com isso aí. É um trabalho que a gente faz com carinho para você. Espero que você esteja gostando. Se você quiser deixar o seu comentário também, eu fico muito feliz, tá bom? Muito obrigado e até a próxima.